Ah, rapaziada, não tem jeito, cara. Eu sou premiado com esse GPS. Vocês acreditam que de novo eu consegui fazer uma volta na roça, Stan? Pô, desse jeito não tem jeito, cara. Fica virando rodinha aí com o trator, trabalhar que nada, né? Não dá certo, não, esqui, Renan. Desisti Não, vou te dessa contar, vida. viu, rapaz? Não tem como não, ô, Stanley. Oi. Mano, eu uso GPS, usei muito. Mano, não, é difícil bugar. Eu acho que bugou uma vez, mano, em toda a sua vida. E pro É. Fabinho é sempre bugado, cara. Pra Todos mim é o esses anos contrário. nessa indústria vital. É, assim, ó. Quem tá precisando de semente aí? Por Eu enquanto tô, tá mano, eu só. tô. Igual o Deixa eu Renan achar aqui, falou, cara. bugou pra ele uma vez na vida, pra mim é o contrário. Pra mim já buga, tipo, toda a vida, entendeu, Renan? Você quer que eu arrume o GPS pra você? Tá funcionando agora? Como é que é? Por enquanto. Não, eu tô sem GPS. Você quer tentar ajeitar pra ver? É tu que sabe. Deixa eu desativar ele, aí você vê certinho, ó. Deixa eu ver. Isso aqui tá. Não vou falar, isso aqui é Bandeirantes, tem problema com isso daí. A A Bandeirantes? Carol ali É. com o Magnum. Vou alinhar aqui certinho. Não sei por que que bugou. Ah, Pois, mano, agora a Carol tá de trator novo, quem perdeu o último episódio. pra mim tá com o GPS errado aqui, mas tá bom. Pra mim tava DB60. Não era DB60? Era, só que eu acho que. Às vezes ficou Né? setado porque o trator é seu, mano. Aqueles bugs Vou ver aqui multiplayer, nos só que não é isso que comandos. deu. Cachorro latindo. Cachorro. O que que não quer mostrar? Ah, tá. Tem que desligar lá, acho. Pai do céu, mas a Mary hoje tá que tá, viu? Não deixa a gente fazer os trabalhos. A Mary Jane. É que ela fica louca, o Stanley. Não pode ver um cachorro passando na rua e já tá ali. Deixa eu ver, você vai ter que vir pra cá pra alinhar, Fabinho, ó. Aqui ele alinhou. Eu vou desativar o GPS aqui. Deixa eu ver. Alt-C. Agora eu tô tentando ligar ele e coloco o DB60 de novo, vamos ver. Tá, Tá, vou peraí. pro outro lado ali, galera. Carol já tá DB60, ó. vindo aqui? Cliquei duas Vou vezes em pegar cima. ali, ó. Clicar em outro primeiro instalar ou não? Vou deixar o Não, não, DB60. não, só vai, vamos ver se vai. Vou fazer a cabeceira primeiro aqui. Ficou melhor pra manobrar daí. Será que foi? É isso, você que sabe? Não vou encostar em nada, ó. Até vou tirar as mãos pra ver se não vai bugar. Tá, vamos ver se eu consigo abastecer o Renan lá, rapaziada. Eu tô fazendo a cabeceira aqui, Stanley. Quem que tá com o quê? Ah, é a Carol, mano. O trator dela tava cheio. Carol tem um case. Deixa eu Ah, tirar velho. agora essa linha. Mano, ô, vamos investir bastante agora nesse soja, porque igual eu falei pra vocês, o próximo fio eu quero mexer com silagem, mano. Tô É ansioso. verdade. Mano, eu posso deixar um avisinho aqui bem rapidinho no vídeo? Coisa rápida, nada a ver com o Não. YouTube agora? Não, tipo, bem sério, mano, Stanley. Não. Fala pra que não, Renan. Ah, então tá bom. Aí, homem, vai. Que eu ia falar que Aí, homem. semana que vem eu vou estar com o notebook de novo, rapaziada. Então eu não sei como é que vai estar a qualidade das gameplay, tá? Pedir desculpas, mano, porque tá acontecendo muitas coisas nos últimos dias aí. Não, eu não Então. deixo. Tá, beleza. Então tá bom. Ele vai levar pro coração. Então, isso aí acontece, galera. Mano, eu acho que vai ficar bonito de qualquer jeito, Fabinho. Bonito igualzinho você, cara. Não, é que a qualidade lá é mais fraca, gente. Mas não vai ter o Tá, que eu Renan, fazer, não, mano. tô do teu lado, Renan. Imprevistos, gente. Imprevistos. E Eu agora? acho, deixa eu ver se eu consigo descarregar sem você ter que dobrar ela. Vamos ver. Acho que vai. Abre a carteira aí, o bagulho. Deixa eu Peraí, tô indo desligar ela. devagarzinho porque ele não vira mais que isso, ó. Não vira mais? Eu tô ligado, trator grande não tem como, mano. É difícil manobrar. Ainda mais se fende ainda, mano. Ele não distorce muito, tá ligado? Não, não é que ele não distorce aqui. Se eu distorcer a mão um pouquinho, vai dar ele, né? A bazuca vai coisar. Eu acho que isso aí é bem de boa, mano. Se fosse a outra. Opa! Tá despejando fora, mas tá indo. Importante que Tá indo, importa. mas não tá, entendeu? Aí foi, valeu, Estelão. Tamo junto, parceiro. Alguém mais precisa de semente? Você está de boa? Sobe na nave. Ó, o Fabinho tá com 76%, a Carol com 70%. Não, acho que vocês não precisam, não, mano. Pra mim vai acabar primeiro o fertilizante do que a semente. Mas isso rende. Ih, isso vai plantio inteiro ainda. Vai fomentar do campo. Faz, Esse campo aqui já foi quase tudo plantado. Mano, Beleza. a bazuca parece um Minion perto do trator, mano, do Eu lembrei da Grande Parece. Família, velho. Eu lembrei da outra versão da música da Grande Família. Qual que é a outra versão que eu não Não conheço? posso cantar. Tô louco, cara, quero saber. Não pode, não. Depois tu canta em off, então, pra mim. Coisa errada, Você canta Stanley. pra mim, Fabinho? Mais tarde. Tá, mas você vai cantar em off. Em off, ó. Beleza, quero No saber. meio dos vídeos não pode, porque agora eu sou friend family. Estou mudando meu conteúdo. Agora eu sou uma pessoa correta. Ah, então antes não era, não? Não, antes não. Agora eu sou correto. Entendeu? Não, temos que andar na linha, né, Fabinho? É.
Não priemos pânico. Priemos? É. Não Chaves é priemos, fala assim, não? Pô. Mas o Chaves fala assim. Ah, mas como é que é pra falar? Não priemos pânico. E como é que fala? Eu não sei, esqueci. Mas como é que eu vou falar? Como é que eu falei? Não sei mais. Pior que nem com maldade, eu fiquei perdido mesmo. Beleza. Opa, tem uma árvore aqui me atrapalhando, vou picar a bala. Ó, rapaziada, nosso belo e lindo antigo trator. É, rapaz. É, quem falou de eu já tive New Holland, ó. Tem alguém que tá vindo de frente nessa linha aqui que eu tô ou não, hoje, né? Eu sou não, universal. Não, eu que tô aí. Pode ir, pode ir, pode ir. Pego logo atrás de ti aqui. Vocês estão plantando o quê, sozinha? Sozinha. Só o João, só o João. Ver se vai sobrar uma faixa pra mim, mas vai dar dead, entendeu? Só o João, só o João. A Carol deve estar vindo de lá, né? A Carol tá do outro lado lá. Acho que ela vai voltar, mano. Acho que vai sobrar espaço pra mim. Eu vou lá no outro campo. Vai lá. Começa lá, então. Não, mas não quero. Mas uma volta minha aqui, ou do Fabinho aqui, já fizeram esse lado aqui também, ó. É, mais pedacinho aqui, daí já vai todo esse campo de soja. Agora acabou nem com a música da grande família. Tem mais ali pra cima nas arvorezinhas ali, né? Deixando de fora, porque daí dá pra ver todo o implemento trabalhando e o trator. Esse, quando, mano, toda vez quando eu fico plantando soja, eu sempre lembro de um episódio do desenho do Pica-Pau, Renan. Por quê? Aquele dia lá com o cara, todo dia comia coco. Aí quando ela vai plantar, eu lembro daquele episódio. Porque ele falava que era coco no café, coco no almoço. Eu lembro, plantando no café, plantando no almoço. Beleza. Todo dia tem todo um dia coco. Plant... Todo dia tem uma soja pra comer, né, Fabinho? É. Cara, se eu tivesse soja, todo dia eu tava feito, não tá ricão. Pensou, velho. Olha lá, olha o trator teleportando igual o Batman lá no fundo lá. Olha aí os carros teleportando. Vou chamar o Batman. Ah, isso porque no Farm Simulator 22 a gente vai melhorar a velocidade, vai sim, melhorar a inteligência dos trabalhadores, do trânsito. Melhorar pra pior. Tá ligado? Não, e vamos melhorar também pro desempenho dos computadores, tá? Porque. É tudo. Né? Vou nem falar nada. Tá parecendo político, PC, cara. Com uma 30-60 da vida aí, não tá aguentando rodar o farm. É que nunca vai chover. PS no Ultra, né? Tá, não tá parecendo político? A Giant tá só prometendo. Promete. E falando e fica desse jeito, mas tá feio mesmo. E aqui em casa tá vai chover, rapaz. Ei, é, teve essa semana um vídeo que eu fiquei no escurinho, pesada, viu, né? Eita. Só me parecia meus dentes lá, assim. Não é, bica. Mas fora também que vamos contar aí pra rapaziada que você quebrou teu aparelho também, né? Nossa, mano, nem me fala. Prejuízo, mano. Nossa, mano, não quero nem ver quanto que vai ser a lapada pra comprar outro. Um aparelhinho desse aí, acho que tá uns 300 conto. Ó, tá eu, com a Carol, já tá no novo campo aqui, rapaziada. A Carol tá metendo ficha aqui com o Magnão dela. Magnão? Magnão. Ah, entendi. Magnão, mas tá bom. Ah, Mangueirão? Eu sei que você gosta do Mangueirão. Ah, o Mangueirão a gente só pega quando vai lavar os maquinários, né? Aí catuca, pai, catuca, mãe, catuca, filha. Beleza. Eu também sou da família, eu também quero catucar. Vocês viram essa música, mano? Tá grande família? Tá, dá pra coisar tudo aí, ô Fabinho? Tá, tá. Não sei, pera, vamos ver. Não, dá pra fazer sem dar, Fabinho. Acho que vai, vai. Mano, vou lá pro outro campo então. Vai, vai. Você termina aí. Agora eu vou ficar com essa música da grande família até semana que vem, cara. Eu tô parecendo o Fabinho, tá ligado? Tô encabulando com as coisas, nunca mais quis. Agora ele vai entrar essa semana, tem essa cantando, catuca pra catuca, ué. Sabe como é que é, né? Sabe como é que é. É 90 graus aí também, não é não? Acho que é. 90 grauzinhos. Então tá tranquilo, então não preciso mexer nada. 90 graus Celsius. O Celsius! Celso Portioli. Sérgio Tortoli, hã? Portioli. Não sabe quem que é, e é pra acabar. Diretamente de Ponta Porã, Mato Grosso do Sul, aqui da sua rádio. Quem não conhece meu irmão gêmeo de narizudo? Poxa, mas por que o GPS da DB60 agora ficou pequenininho, cara? Valei, você tá bugado, rapaz. Se tu não foi, tu ainda vai ser. Escuta o que eu tô falando. Ah, beleza. Não, rapaziada, vou ficar abando isso aqui, amo. Só ligar a plantadeira, eu consigo plantar alguma coisa aqui. Eu jurava que ele ia falar, vou ficar por aqui agora.
Não, aí não. Mas já? Aí erra de cálculos. Porra. Mano, vai faltar um pedaço aqui ainda, velho. E vira nos 30, Fain. Eu já tô aqui, Rafa, eu sinto muito. Quais. E aquela componente parada no meio do nada. Ô, Fabinho. Oi? Você falou que tem uma câmera. Ah, ela tá com. Aditivo. Aqueles bagulho da slide, ativado. Isso, olha garoto. Onde tá a Hilux aqui, no meio do nada. Aqui, quem que trouxe aditivo pra nós? Eu lembro, hein? Esse aditivo é muito louco. Vou ter cabala nesse tal de style que deixa essa caminhonete no meio do campo só pra atrapalhar todo mundo. O style trabalha um pouco nada. Vou tirar as falhas agora. Nossa, mano, tem uma caminhonete nessa sujeira, rapaziada. Isso é louco, mano. Olha aqui, que dó. Vai, guarda. Vai. É, pai, ó, você tá falando que é Hilux com a porta, pai. Aqui, ó. Dá cavalinho de pau. Tirar as falhas aqui, rapaz. Anda pro lado. Mano, faz um tanto de coisa, como você vê que no capota, escuro não, ó. O gráfico no outono, né? Ó. Já não tá vale. Maluco, mano. Quase capotou, hein? Eu vi. E quase capotou, pegou dadinho no chão, rapaz. Que raio do cona, rapaz. Agora só entra poeira lá dentro. Só poeira. A testa de barro, muito bom. Ele já fica tomando um ar puro lá dentro, né? Cheio de poeira. Cuidado, um ar burro. Opa, aqui também ficou falha no vídeo, deixa eu tirar. Sempre falta um pedacinho de GPLs. Ah, não vai ter como, vai ter que fazer duas vezes a bordadura aqui, mano. Nossa, já tem um outro campo, velho. Ah, mano, meu Deus, você acha que não ia abrir aqui o serviço? Faz meia hora que eu falei que eu ia começar no outro campo. Aqui eu tô aqui, mas minha cabeça tá lá. A cabeça tá lá? É. Perdeu tua cabeça? Uhum. Entendeu. Aqui também vai acabar. Rapaz, eu vou te contar pra vocês, rapaziada. Vai ter um festão aqui em casa, mano. Parece que vai ter até desfile de carro de Renan, cara. Renan, você acredita? Assim, carro de boi? O quê? Hã? Carro de boi. Beleza, como é que depois você dessa vai ter que ficar aqui, como rapaziada. Como é que você adivinhou, cara? Não, vou ter que ficar por aqui, rapaziada. Um forte abraço pra todo mundo e fico com Deus no próximo episódio. Fico com Deus. Fui. Pesada, um próximo episódio pra vocês aí também. Pesada, muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo. Se inscreve no canal, até o próximo vídeo. Valeu, tchau, falou. Fui! É isso.